E aí, pessoal, Draco aqui com vocês para mais um episódio aqui de Grave War Keeper. E hoje, pessoal, a gente vai trabalhar aqui principalmente com areia e argila, porque a gente já vai começar a fazer aqui alguns materiais. Também vamos sair para dar aquela exploradinha pelo mapa, liberando mais algumas passagens e tudo mais. Então, vamos lá, vamos começar. Primeiramente, vamos começar aqui trabalhando com vidro, tá? Que é bem simplesinho trabalhar, você só precisa pegar um pouco de areia e também tem que pegar água, tá? Eu ensinei já como pegar essas gotas de água, bem fácil. Pega um balde ali no poço, abre, usa o balde, que ele vai se transformar na aguinha, tá? E as areias a gente vai pegar ali perto do rio, do riacho. Sempre que tiver um montinho de areia, você pode estar cavando. Eu vou passar ali pegar um pouco mais e eu vou mostrar para vocês como que é. Mas deixa eu já pegar aqui, aproveitar e já deixar fazendo aqui alguns pra gente, porque daqui a pouco a gente vai precisar deles aí, né? E também eu vou botar aqui a nossa nova bancada, que é a bancada de torno de oleiro, né? É a bancada de trabalhar com argila, tá? Essa bancadinha aqui. Eu vou botar ela aqui embaixo mesmo, nesse cantinho, pra gente poder então trabalhar e fazer algumas peças de argila que a gente vai precisar. Tanto pro bispo, tanto para mais para frente também, para a gente poder usar, né? Para fazer as nossas próprias construções aí. Ok? Então fica assim desse jeito. A gente pode vir aqui e usar também água e argila para a gente fazer aqui alguns potes. Eu vou fazer uns. Todos os potes que der para fazer. Deve fazer 27 potes. Eu acho que é muito pote, hein? Mas eu vou botar tudo isso de pote no mundo mesmo, porque é bom que fica aí de reserva para a gente quando tiver que usar, né? Aí, uma coisa, ó, como vocês podem ver, ó, isso aqui dá bastante ponto verde e vermelho, tá? Tá dando um para cada um e é bem rapidinho de fazer. Já o vidro, ele vai dar ponto azul, que é uma coisa ótima pra gente, já que é um material que é um ponto difícil de ser conseguido, né? Vou comer um pouco aqui. Opa, caiu ali um ponto vermelho. Ué. Ah, calma aí, gente, eu lembrei uma coisa. Não é assim tão fácil conseguir os pontos azuis ainda, né? Tem que liberar esse aqui primeiro, né? E a gente vai ter que fazer aqui o frasco cônico avançado. Aí sim a gente consegue então pegar os pontos azuis. Então vem, por enquanto é ponto vermelho. Vai, vamos liberar. Não tem muito mais o que poder liberar aqui mesmo. A gente vai liberando isso. Eu também queria chegar na parte aqui do apiário. E também a gente queria fazer uma coisa, tá? Eu queria começar a fa... Aqui, achei o apiário. Eu também queria começar a fazer mais lápides, né, e botar mais corpos ali no meu cemitério, para ver se aumenta um pouco mais a qualidade do cemitério e tudo mais, para ver se chega mais gente, né? E eu acho que é isso que eu vou fazer também. Tá, eu não sei aonde que eu faço o vidro cônico avançado. Talvez eu vou ter que fazer uma fornalha de nível 2, hein? Deixa eu ver se eu já tenho a fornalha de nível 2. Bom, eu acho que eu não tenho a fornalha de nível 2 ainda. Vou ver aqui as tecnologias. Tem alguma coisa que mostre pra gente aqui, ó. A gente tem que avançar aqui, tem a fornalha de nível 3? Ah, não, nível 2 aqui, ó. Então, nível 2, 50 pontos. Esse é nosso objetivo. Vou tentar conseguir esses 50 pontos azuis, já que os outros eu tenho bastante, né? Então, por enquanto, eu vou vir aqui pegar uns materiais, algumas coisinhas aí que eu tô fazendo. E vou dar um corte aí para vocês. Eu vou, na verdade, dar um corte não. Primeiro vou mostrar para vocês aonde pega os materiais e tudo mais, né? O vidro e essas coisas que no último episódio eu acabei cortando do vídeo, porque tava muito longo e tudo mais. E aí depois eu vou sair aqui pelo mapa para conseguir ponto vermelho e essas coisas, beleza? Bom, para você pegar a sua areia é aqui, tá? Então você vem aqui, ó. Você pega de 10 em 10. De vez em quando acaba de um lado, você tem que trocar do lado para conseguir pegar mais, mas é bem de boinhas, tá? É só você vir aqui e coletá-las. Certo? E a argila eu já mostrei, fica na frente da igreja, é bem fácil de você conseguir coletar. Além de você fazer esse vidro e fazer também os potinhos, você também consegue fazer um reparador, tá? Que é um item de reparação que você vai utilizar para reparar suas próprias lápides. Então é muito bom ter um pouco de vez em quando com você ali, né? O outro você pega aqui, beleza? Bom, então vou fazer isso, pessoal. Vou dar um corte, vou pegar bastante corpo, vou preparar esses corpos e eu acho que vou enterrar eles naquele mesmo esquema que eu fiz do último episódio, tá? Deixando ele apenas com uma caveirinha vermelha e as outras cinco azuis, que é um bom método, é um bom jeito de deixar assim para a gente poder receber os corpinhos aqui, né? Eu tô sem cenoura, vou ter que catar cenouras aqui para trazer corpos. Já... Beleza, pessoal, deixei passar mais um dia aqui. Fui até atacado por algumas abelhas aqui enquanto fui pegar um pouco de mel, né? E vamos fazer rapidinho só um bolo aqui. Cadê? Tá pra fazer uns bolinhos?
Fazer uns dois bolinhos aí, deixar sendo feito. E vamos fazer duas coisas, pessoal. Primeira coisa que eu vou fazer é vir aqui com vocês, pegar esses itens aí que estão fazendo, né? Porque deixei muita coisa sendo feita aqui para conseguir os 50 pontos. E também eu lembrei que com a areia e a cerveja a gente consegue fazer a missão do Gary, né? Que é pegar a chave que tá dentro dele. Então vamos lá. E tem um corpo aqui. E tem um corpo aqui. Caramba. Esqueci um corpo aqui. Nossa. Pô, ainda bem que eu vim aqui, bem. Deixa eu ver como que ele tá. Nossa, esse aqui tá pronto pra virar simplesmente só fogo, hein? Vamos só tacar fogo nesse aqui. Mas vamos lá, missão do Gary. Então, cerveja, areia, a gente pode conversar com ele. Está tudo brilhante como um diamante. Vou ficar até maneiro depois, quando estiver lavado. Devo ter medo de que alguém queira me roubar, hahaha. não há ninguém por perto, Gary. Você parece um pouco inquieto hoje, sabia? Acho que não só tenho um monte de coisa para fazer. Vamos começar. Cuidado com a minha calvície nasal. É um pouco sensível. Beleza, vou começar a dar um banho aqui no Gary com cerveja e areia. Vai saber por quê, né? E achamos uma chave, chave enferrujada. Beleza, beleza. E com isso a gente vai conseguir então completar a missão aqui do Eurico. Eurico, meu amigo. Tá, essa chave, eu tenho um monte de missão para completar hoje aqui. Enfim, estava prestes a tirar uma soneca. Precisava de um tempo para encontrar essa chave. Beleza, a gente vai passar a chave para ele e ele vai abrir uma missão, uma porta secreta aí, né? Oh! Caraca, vou falar que essa parte que eu nunca cheguei a mexer muito, hein? Eu acho que eu nem cheguei a fazer nada nessa parte que é DLC, né? Beleza. Que bagunça, o que aconteceu por aqui? Todas essas bancadas, elas estão totalmente quebradas. Um monte de garrafa de cerveja e vinho quebrada. Aqui deve ser uma alambique, né? Uma vinícola, alguma coisa assim. Eu esqueci como que é o nome de um local que faz bebidas, né? Mas legal, legal. Tem aqui embaixo da nossa casa um local pra gente fazer bebidas. Tem bastante item pra coletar aqui, pelo que eu tô vendo. Vidro quebrado. Eu vou coletar isso aqui depois. Por quê, pessoal? Primeiramente, eu tenho que fazer a missão do rato. E hoje é o dia do rato. E a gente vai lá conversar com ele. Pra gente poder liberar os nossos zumbis, né? Que o zumbi vai ser a grande força de trabalho minha aqui. Pra gente poder, então, avançar aqui na história do jogo. Eu vou guardar esse vidro aqui só pra não ocupar espaço, né? E o rato não está aqui hoje. Será que é amanhã o dia do rato? Esse dia verdinho é do quê mesmo? Deixa eu ver. Dia verdinho. É o dia verdinho é do dia do rato. Onde está esse homem? Será que ele já foi embora já? Não sei, hein? Não sei. É, se eu perdi ele aqui vai ser complicado. Eu acho que eu vou ter que dar uma avançada mais na história, talvez. Ele tava aqui. Eu tinha visto ele aqui. Tá bom. Bom, ele não tá aqui por enquanto, então vou fazer uma coisa. Eu vou sair aqui pra fora. Vou aproveitar e dar uma olhadinha que se tem alguém pra orar. Não tem ninguém pra orar, beleza. Daqui pra fora, vou guardar aqui minhas lápides, né? Porque eu falei pra vocês que eu estou sim guardando aqui material para novos corpos, né? Então a gente meio que já vai fazer isso. Eu vou botar um aqui, dois, três, quatro, cinco. Cinco corpos aqui. E também eu queria botar esse negocinho aqui, ó. Que é o canteiro de flores, tá? Precisa de pedra, uma tufa, né? E também de uma flor vermelha, quer dizer, duas flores vermelhas. A gente vai pegar isso? Vai fazer também. Então vamos lá coletar. Porque depois desse dia, a gente vai meio que dar um pulo aqui até o dia do astrólogo, tá? Que vai ser onde a gente vai conversar com o astrólogo e tudo mais. E principalmente entregar a missão. Pra falar a verdade, a missão do o cara do farol nem precisa ser no dia do astrólogo, né? Porque ele tá lá todo dia. Então acho que eu posso entregar hoje também. Eu vou ver isso. Eu acho que não precisa ser no dia do astrólogo realmente para entregar a missão do cara do farol, né? Do tiozinho do farol. Mas tudo bem, a gente vai passar ali e a gente vai dar uma olhada nisso. Deixa eu pegar um pouco de pedra aqui que eu vou usar. Deixa eu guardar essas areias, que eu gastei só uma areiazinha para fazer o trabalho do Gary, né? Então tá de boas. Além disso, eu precisava da tufa, que eu já peguei, e também de flor vermelha, que eu vou pegar agora. Opa, nosso bolinho aqui. Flor vermelha, tem um monte de flor vermelha aqui, posso pegar algumas assim também. Tá de boas. Deixa eu guardar essas larvas aqui. Eu acho que isso aqui também serve pra gente poder pescar, tá? Eu não tenho certeza 100% ainda, porque eu não testei. Mas tenho quase certeza que isso aí serve de isca de pesca.
A gente vai testar daqui a pouco, né? Quando a gente pegar a nossa varinha aí de pesca. Opa, boa, mais um corpo. É isso que eu queria. Perfeito, meu. Já vamos lá. Começar aqui. Só fazer uma coisa? Você que tá podre. Quer enfião? Tá com 50%, vai virar carvão, né? A gente vai queimar daqui a pouco. Deixa eu só fazer o trabalho aqui nesse aqui. Tá mais fresquinho. Que é simplesmente tirar o sangue, né? Tira o sangue. E eu acho que só tirando o sangue já dá uma boa adiantada. Nesse aqui não deu, porque eu dei erro, né? Pô, aí é sacanagem. Tá, então vamos tirar tudo que ele tem. É, vai ser meio R... Oh, opa! Eu falei ia ser meio RNG, mas esse aqui já ficou meio que bom. Tá com quatro pontinhos, vai ser você mesmo. Deixa eu pegar esse corpo aqui já. Esse aqui a gente vai enterrar. Eu tenho que aumentar rapidamente aqui, né, o número de covas aí pra gente poder receber, né, mais dinheiro, né, do pessoal que vem na igreja. Cadê? Vamos botar um túmulo vazio aqui, ó. Botar um túmulo vazio aqui, belezinha. E também vou botar aqui os canteiros de flor. Ih, eles não cabem aqui? Eles têm o local certo pra botar. Ah, vou botar aqui então, vai. Canteiro de flor aqui. Canteiro aqui. Dá pra botar mais um aqui. E acabou a minha pedra. Beleza. Vamos vir então. Vamos cavar esse localzinho aqui. Certo. Menos dois. A gente pega o corpo, joga aqui. Mais um. Ok, certidão de sepultamento. Beleza, foi bem mais rápido do que ter que queimar o corpo, né? Tem que cortar madeira, depois acender o fogo, preparar madeira e tudo mais. Aqui é bem de boinhas, é só vim aqui depois fazer um mimo aqui pro corpo, ó. Botar uma lapidezinha, boinha. Beleza, ficou com três pontos. Tá bem melhor que todos os outros aqui, né? Tirando da ponta aqui. Certinho, certinho. Então eu vou ter que fazer isso aqui mais algumas vezes, né? Já vou avisar vocês aí no vídeo que eu vou fazer isso. E eu também eu acho que eu vou trazer aqui mais algumas plantinhas para plantar, hein? Os slots dela. É, ela não mostra os slots para mim. Tudo bem. Bom, voltar para casa então, bora. Ih, que casa o quê? Casa o quê? A gente vai lá pro farol, tô doido. Cancela, porque eu tenho que pegar a mariposa. Então deixa eu correr rapidão aqui em casa, só pegar a mariposa, a gente já corre lá pro farol. Que ainda deve ser meia-noite, né? Porque a lua tá no meio da noite ali. Então deve ser meia-noite. A gente já vai direto ali pra entregar as mariposas. Mariposa, mariposa. Aqui. Pega tudo, vai. Pode teleporte. Santo teleporte. Aí chegamos, o cara tá aqui mesmo, beleza. E aí, maninho? Trouxe as suas mariposas. E ele me deu uma vara de pesca simples, beleza, ótimo. Parece que você agora é oficialmente um de nós. Ficarei feliz em comprar qualquer peixe que você pescar à medida que você se superar. Vou ter vender uma melhor vara de pesca. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, ele vendia já o peixinho pra gente, né? Então, cara, dá pra pescar até sapo, cara. Que doideira. A gente vai ter que agora sair pelo mundo testando os locais de pesca pra gente, né? Pra ver onde que é melhor pescar e tudo mais. Então a gente meio que vai. Nos próximos episódios, ver uns cantinhos legais para pescar aí. Enquanto isso, eu vou passar aqui coletando comida, né? Porque eu já tô aqui. Por que não, né? Ah, quando o dia nasce, ele vai embora, ó. Vou saber essa informação aí, ó. Vou dar uma olhada aqui. Qual mais que tá uma maçã para mim? Será que esse aqui de baixo é maçã também? Não, tá verde. Ou esse aqui tem maçã. Ok. Eu tô achando que tem um dia certo para coletar aqui as macieiras, tá? Porque tem dia que umas dão, tem dia que outras dão, tem dia que nenhuma dá. Eu acho que tem cada uma tem um dia específico da semana para nascer. Eu acho que é uma coisa que vale a pena testar, né? Vou botar aí na minha listinha de testes para fazer no jogo. Acho que é muito interessante isso. Bom, vamos voltar. Partiu casa. Tirar aquele cochilo. Vou esperar então mais uns dias aí. Pra gente ver se consegue conversar com o rato, tá, pessoal? Então vou dar um corte e já volto com vocês. Opa, pessoal, voltei aqui com vocês. Olha só quem tá aqui embaixo. O rato tá aqui no dia do astrólogo. Vamos conversar com ele então. Parado aí. Quem é você? Eu sou o coveiro, vigário dessa igreja. Cuide da sua vida. Tenho uma adaga e posso usá-la de bom grado. Tá bom. Então, como eu falei pra vocês, né, no último episódio, a gente vai precisar aqui então.
De cinco fés para convencê-lo, vão convencê-lo. Eu tenho nada contra você, talvez possa te ajudar. Você parece inútil, mas também inofensivo. Já sei, me ajude a abrir esta porta. Tá, então ele vai aqui que a gente ajude a abrir a porta aqui, né? Ele deu as instruções. Beleza, essas instruções é as instruções que a gente precisa para a chave, né? Opa, beleza, calma aí. Nice, nice, nice. Isso aqui é muito bom. É para essa chavezinha aqui. Eu tinha pegado mesmo uma outra chave. O que eu fiz com a outra chave? Tá, vamos primeiro aqui pesquisar essa chave, né? A gente vai precisar então aqui da instrução da chave, duas fés e a ciência. Beleza, então bora. Conseguimos aqui mais uma chave. Que é a chave ativa e a chave do coveiro. Certo, vamos lá, vamos seguir então. E aí, rato, voltei. Tô aqui, meu bom. Entregar a chave para ele. Aqui está a chave. Mais uma missão completa, mais uma parte da história pra gente poder juntar no livrinho, né? Enfim, um passo mais perto, certo? Você vai primeiro. Eles vão ver quem é inútil. Vou arrancar aqueles olhares arrogantes da cara deles. De quem você está falando? De todos eles. Todo mundo que mora nesse povoado maldito. Eles todos que acham que são melhores do que eu só porque eu tenho tudo e não tenho nada, mas logo eu vou ter tudo. Ué, que loucura. Tanto faz, acho que sei o que eu vou procurar. Ah, verdade, eu morro aqui, né? Nossa, cara, me assustei por um momento. O que eu fiz de errado? Você morreu. Tá, e a gente começa a entrar aqui na parte que realmente mostra que tudo é mágico, né? Voltei pra minha casa. Preciso pegar o diário, então vamos voltar lá rapidinho. E a gente morre, mas a gente é os imortal, né? E vamos lá pegar o diário, que tem o diário do coveiro ali embaixo também. Isso aqui é bom pra gente dá uma bela adiantada aqui na história já. Opa! Nossa, eita nós, como você fez isso? Não sei, acabei de voltar pra minha cabana. É o meu ponto de respawn, cara. Ótimo, então eu devia estar acostumado com isso. A vida me dá limões o tempo todo. Você é um idiota tão inútil e mesmo assim é imortal. Que mundo injusto. Eu te odeio. Como é que é? Eu te odeio? Calma, cara. Deixa eu escrever isso. O coveiro não morre. Na verdade, até sua ajuda poderia ser útil. Agora que a sua força é imortal, tá aqui. Decidi que não quero morrer nessa masmorra. Que masmorra? Lá em cima, estava aqui antes mesmo da igreja e ninguém sabe até onde ela chega nas suas profundezas, né? Meio que a gente vai ser meio que forçado aqui a fazer uma expedição nas profundezas da masmorra para coletar alguns re recursos para esse mano aí, né? Certo? Tá, só que o que eu quero realmente é o que tá aqui nessa parte, ó, você vai ver, ó. Calma aí, é o que tá aqui, ó. Tem uma pessoinha presa ali. Realmente, que surpresa agradável. Ando desesperado para ver alguém de novo. Você está vivo, precisa de ajuda? Digamos apenas que estou consciente e fico feliz em saber que você fará a gentileza de me ceder sua ajuda. Meu nome é Gutter. Devo ter uma alavanca à direita. Alavanca à direita? Ah, a alavanca invisível. Beleza. Ótimo, é uma surpresa que ainda esteja funcionando. Agora será que você pode fazer a gentileza de me bater umas vezes com a sua espada? Opa, que isso, cara? Que isso, cara? Claro, por que não? Tô aqui pra ajudar, né? Tome, toma espadada, sou safada. Bate, bate. Ai, que delícia, cara. Primeira sensação que tenho em muitos anos. Agora será um prazer responder às suas perguntas. Não pode me deixar afastar um pouquinho de você, não, que eu tô com nojo, cara. Você tomou uma espadada, mano. Quem é você? Ele é o Gunter. Ele está morto. Ele é um morto-vivo que tá preso na parede. Como você virou um morto-vivo, um transformorto? Meus irmãos ainda trabalham no cemitério. Não, acho que só tem você. A propósito, sou o coveiro local, né? O novo coveiro. E aqui ele vai dar as explicações de como conseguir um zumbizoide, né? Então eu vou conversar tudo que tem para conversar com ele aqui. É muito papinho, assim. Eu nem vou ler muito isso aqui, porque a parte realmente que a gente quer liberar é o zumbi para começar a fazer a automação, tá? Então eu vou só conversar tudo que tiver para conversar, para não ficar nenhuma opção faltando.
E a gente poder então pegar e liberar o zumbi pra gente, né? Aqui ele já contou onde tem o zumbi. Aqui ele ensina como fazer o item de ressurgimento do zumbi, né? E aqui tem um suco de zumbi que a gente vai pegar pra usar pra fazer zumbis pra gente, né? Que vai ser uma coisa muito legal. Eu queria reformar essa coisa aqui, mas aparentemente não dá, né? Opa, legal, dá pra quebrar aqui os vasinhos também. Eu não lembrava dessa parte que dava pra quebrar os vasinhos. Quebrar a bancada aqui. E a gente já vai lá pegar então o nosso primeiro zumbi. Deixa eu só ver o que tem mais pra quebrar por aqui. Eu acho que eu tenho que pegar o diário ainda, né? Então vamos passar e pegar o diário também. Eu acho que dessa vez eu não morro mais, né? Eu espero, mas vamos passar no meio, vai. É, não morri, beleza. Tá safe. Ih, peguei até uma poção de cura. Tá, vamos ver aqui. Pegamos aqui então o diário do coveiro, que se eu não me engano, esse aqui é o item que a gente precisa para entregar pro astrólogo. Vamos entregar pro astrólogo? Dá para fazer mesmo? Tem pouco tempo de episódio ainda, então vamos usar aqui, vamos pro farol. Aproveitar que hoje é dia dele. E aí, meu querido, cheguei. Entregar o diário. Ótimo, ótimo. Imagina quantas coisas importantes devem estar nesse livro. Que maravilha! E completamos mais uma missão. Muito bem. Certo. Agora vai explicar aqui sobre o laser no Morro da Bruxa, que é um pedestal que é ativado. E com isso a gente vai usar para fazer então a ativação do portal, né? Certo. Belezinha, segunda parte. A gente vai precisar de ferramentas para isso, então a gente vai ter que ir atrás de ferramentas como o ácido, né? E as ferramentas de restauração são ácido e tudo mais, papel, essas coisas que ele vai pedir. E ele fala que é para a gente conversar com o rato, né? O rato tem esse item. Beleza. Bom, ferramentas, ácido e tudo mais para a gente conseguir avançar na história. Conseguimos dar uma boa adiantada, deixa eu ver se consigo voltar para minha casa. Beleza, volte para casa. E vamos lá pegar meu zumbi. Porque sim, eu quero o meu zumbi ainda hoje. E eu sei onde ele tá. Ele deve estar aqui nessa barricada, aqui nesse barranco, né? Calma aí, calma aí. Cadê meu zumbizinho? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Então eu sabia, tava certo, pessoal. Não tava errado, não. Eu só tinha que, né? Seguir a ordem certa aqui das missões que eu não segui. Ó, o zumbi já tá aqui, ó. Vamos pegar o zumbi. Trabalha mais um pouco. Ok, encontramos nosso primeiro zumbizoide, tá aqui. A gente leva ele que nem um trapo morto, né? Um pedaço de pau, um tronco. Pô, na verdade, eu vou fazer uma coisa. Aproveitar que tô aqui, vou pegar o melzinho. Não é porque não, pegar o melzinho, né? Já tô aqui mesmo. Depois eu vou ter que dormir de qualquer forma. Já pegar uns dois meis aqui, que já dá pra fazer um bolinho, né? Um bolinho é muito bom. Aí, zumbi, calma aí que daqui a pouco você vai trabalhar pra mim. Bom, e aí como que funciona o zumbi? Ih, tem uma briga ainda. É que eu tô cheio de tranqueira, né? Cheio de tranqueira. Fica aí a briga, depois eu te pego. Bom, como funciona o zumbi? Você pode pegar o zumbi e você pode colocar ele para trabalhar em alguns locais, né? Eu só não lembro muito bem como que eu faço para fazer o zumbi trabalhar. Eu vou tentar botar ele aqui numa bancada de trabalho só pra gente testar, né? Mas eu realmente não lembro como eu ativo o zumbi. Não sei se eu vou ter que botar aquele líquido de ativação lá que a gente pegou. Aí, eu já botei e já ficou aqui, beleza. Então, em alguns locais ele fica automaticamente. Boa, boa. Tá, eu quero pegar o zumbi de volta. Pegar o zumbi, eu vou botar você nessa bancadinha aqui, ó. Porque assim, você pega o zumbi, bota aqui, então beleza, ele já tá trabalhando. Aí eu venho aqui na bancada e eu posso botar coisas pra ele fazer, ó. Tá vendo? Ele tá trabalhando por mim. Muito bom, né? Então agora a gente tem aqui nossa primeira automação, né, no jogo. E a partir daqui o jogo vai começar a ficar um pouquinho mais fácil, porque eu vou começar a entrar também na parte de alquimia e tudo mais, pra gente conseguir fazer mais zumbis e a gente começar a fazer uma produção infinita aqui de automação aqui na nossa parte de trabalho, tá? Ah, é uma coisa, eles botam os itens automaticamente no baú mais próximo, tá? Então foi diretamente pra cá. Se não tiver espaço, ele vai dropar no chão, então tem que tomar bastante cuidado para não perder os seus itens, beleza? Bom, pessoal, então é isso. Valeu, falou, obrigado aí todo mundo que tá assistindo a série do Graveyard Keeper. Não esquece aí de deixar o seu like, que eu tô precisando do seu like. E também quem quiser participar da live que eu faço de segunda a sexta lá no canal Roxinho, é sempre depois das 10 horas. Passa aí no link que tá na descrição e vem conversar comigo também, beleza? Bom, então é isso.
Valeu, falou, dei todos os recados e é nóis. Fui, tchau, tchau. Vamos dormir, que amanhã tem culto.